inside every breath you breathe. I don't wanna live a day without you. I just wanna be the one that makes you happy. Happy. I don't wanna live a day without you. I just wanna be the one that makes you happy. Happy. Vocês conhecem a Lily, etc? Não? Então, se você não conhece, entra no canal dela, se inscreva, deixa seu like. Vamos lá ajudar ela a chegar aos seus 10k. Um beijo grande. Tchau.